você já deve ter escutado frases como: esse jogador de futebol nasceu com talento. Este ator é muito bom, deve ter nascido com essa habilidade. E até pouco tempo atrás, isso era encarado como verdade. Porém, atualmente, graças a inúmeras pesquisas, esta antiga percepção vem sendo derrubada e substituída pela ideia de que o talento é determinado mais por nossas ações, práticas e motivações do que pela genética. Eu separei algumas das dicas contidas no livro O Segredo do Talento, de Daniel Coyle, que irão te ajudar a desenvolver habilidades de forma duradoura e assim se destacar em sua área de preferência. Para começar a desenvolver sua habilidade, você deve entender primeiro se ela se trata de uma habilidade de alta precisão ou uma habilidade de alta flexibilidade. As habilidades de alta precisão são aquelas em que até mesmo um pequeno erro pode fazer toda a diferença. Por isso, deve-se ser o mais disciplinado possível em sua execução. Como, por exemplo, um guitarrista tocando um solo, ou até mesmo um jogador de basquete fazendo uma cesta de 3 pontos. Nestes casos, o desenvolvimento da habilidade deve ser baseado na repetição e em não cometer erros, sendo o mais minucioso possível. Já as habilidades de alta flexibilidade são aquelas que não possuem apenas uma forma de ser feita. O mais importante para seu desenvolvimento é saber agir de forma inteligente e o mais ágil possível. O desenvolvimento dessa habilidade deve ser baseado em entender os possíveis padrões de situação e conseguir tomar a decisão correta em um curto espaço de tempo. Podemos incluir neste grupo atividades como um comediante em uma apresentação de stand-up comedy ou até mesmo um jogador de futebol percebendo um espaço para um contra-ataque inusitado. Para o desenvolvimento desta habilidade, você deve se expor a situações desafiadoras e não se preocupar em cometer erros. Faça o maior número de repetições possíveis e estimule sua habilidade, porém cada repetição de uma forma diferente. A segunda dica para o desenvolvimento da habilidade é encontrar um ponto ideal de empenho e nos esforçar em nossas repetições. O nível de aprendizado é melhor e mais efetivo quando alcançamos o chamado ponto ideal. Bom, aqui vão algumas dicas para você encontrar o seu ponto ideal. Zona de conforto. Você tem a sensação de facilidade. Você trabalha, porém não se esforça. Suas chances de tentativas bem-sucedidas ficam em torno de 80%. Ponto ideal. Você tem a sensação de dificuldade. Sabe que a execução perfeita está a um passo de ser atingida, porém alguns erros ainda aparecem. Você tem consciência de que aquilo é possível e tenta corrigir seus erros no caminho. Suas chances de tentativas bem-sucedidas são de aproximadamente 50%. Zona de sobrevivência. Já aqui, a sensação é de desespero. Por mais que você se esforce, os acertos não são atingidos e as chances de tentativas corretas ficam abaixo de 50%. Tendo consciência dessas zonas, busque sempre trabalhar no ponto ideal, na qual nos esforçamos a não trabalhar no automático. Mas tome cuidado, para não elevar muito o nível de dificuldade a ponto das tentativas mal-sucedidas te desmotivarem. Uma dica é tentar sempre colocar ao final do treinamento algum tipo de recompensa. Ela pode ser, por exemplo, uma pequena barra de chocolate que você goste. Isso deixa você muito mais feliz e motivado a continuar praticando. E o último ponto é manter sua motivação e determinação e continuar treinando. Para muitos, a repetição não é bem vista, pois refazer inúmeras vezes a mesma ação pode desestimular as pessoas. Contudo, estudos atuais já comprovam que a mielina, uma substância rica em lipídios em nosso organismo, que tem a função de isolar e envolver as fibras nervosas responsáveis pela condução dos impulsos nervosos do cérebro, pode potencializar nosso tempo de resposta com estímulos elétricos recorrentes ou, para facilitar, a repetição de uma mesma ação. Vale lembrar que, no geral, o tempo para um novo talento ser desenvolvido é de no mínimo 8 semanas. Mas é lógico, isso pode alterar de pessoa para pessoa. No entanto, mais importante que isso é saber que as habilidades não vêm de um dia para o outro, mas sim por meio de sua dedicação, repetição, treino e motivação. Desta forma, não existindo barreiras para seu aprendizado.